Estamos aqui no hotel, casa da vovó. Como que o leão faz? Como que o porco faz? Como que a galinha faz? Pó, pó, pó. Pó, pó, pó. Como que o gatinho faz? Miau. Como que o cachorro faz? A bola? Biel, como que o cachorro faz? Não quer saber não, né? O cachorro. Esse cachorro tá gritando. Uau, uau, uau. E o cavalo? Oi, gente! Fala oi. Mais um vlog, mais um diário da mudança. E hoje é o dia oficial da mudança. Já tá acontecendo, né, Bielzinho? A gente veio aqui pra casa da vovó desde cedo. E eu amo a casa da vovó. Fala, vovó. Fala, vovó. O quê? Dedeira. Tá aí, nós vamos fazer mais tarde. Viemos aqui pro quartinho brincar. Esse é o quartinho de nenê da casa da vovó, né, Biel? E aí, vocês viram uma ceninha que eu fiz aleatória, né? Que eu tava no hospital. Eu fui tomar Noripurum, mais uma dose. É porque eu precisei tomar algumas doses, né, nessa gravidez. Pra ajudar a subir a hemoglobina. Depois de anemia, né, na gestação. É, na gestação é bem comum. Então, hoje foi o dia de tomar mais uma dose. Continuando, então é bem comum isso na gestação. Aí eu fui lá tomar mais essa dose que precisava tomar pra melhorar isso aí. E aí a gente provavelmente vai passar o dia todo aqui na minha mãe. Como que o ventilador faz? Faz. Pessoal, aqui temos um neném que já almoçou. Fez uma sonequinha muito michuruca de 40 minutos. Que eu acho que mais tarde ele vai querer dormir mais. Vovô foi no mercado e nós estamos aqui. Esse sofazinho aqui é aleatório no meio da sala. É porque a gente vai levar ele pra casa nova também. Bagunça. E assim? Girafa. Fala. Girafa. Pé. Que isso? Alô, alô! Sua vez. Alô, alô! Alô, alô! Alô, alô! Alô, alô! Fala! Thank you.
Chegamos! Uhul. Ai, amor, eu já vou querer mexer nessas coisas hoje. Cheguei na minha casa nova, pessoal! É a esteira. Nossa, como é bom ver a casa preenchida com as nossas coisas, tipo, deu outra cara. Isso mesmo, é o seu quarto, a gente vai preparar pra você mimir daqui a pouco. Gente, tem uma pessoinha aqui que já andou a casa toda e tá achando o máximo. E aí reconhece os móveis, olha só as roupas. Aí fica brincando com os brinquedos que ele acha dele espalhado. É. Uhum. Vai varrer a casa, vai? Vai limpar? Ai, a penteadeira! O quê? Aqui, ó. Hã? Ai, aqui que acende? Uhum. Uai! Gente, amore! Sério, ficou melhor do que eu imaginava. Aqui! A luz é perfeita pra vídeo. E olha o reflexo da luz ali no fundo pra gravar. Gente, eu tô muito empolgada. Que eu tava com medo de ser uma luzinha fraca, sabe? Mas é tipo assim. Perfeito. Gente, resumo, né? A gente chegou aqui. Aí, Bielzinho ficou encantado, né? Com tudo. Acho que, tipo, ele já tinha vindo aqui, né? Na casa outras vezes. Mas acho que ele vê as coisas nossas aqui. Ele ficava observando tudo e brincando. Aí, o rapaz veio aqui instalar as cortinas. Que a gente queria instalar as cortinas. Porque como a gente vai dormir aqui, as cortinas têm blackout. As janelas são muito grandes. Senão poderia atrapalhar até no sono do Biel e tal. Então, a gente tava esperando ele instalar. Ele instalou aqui agora. Aí, ele instalou do quarto do Bielzinho. Aí, eu já fui logo dando banho nele. Coloquei pra dormir. Porque já as coisas dele já estão bem organizadas lá. Amanhã eu posso até mostrar melhor pra vocês, só que eu acho que já vai ser outro vlog. Aí ele dormiu tranquilo. Eu achei que ele ia estranhar, que ele ia chorar, que ele ia, sei lá, achar estranho, enfim. Mas ele dormiu tranquilo. Acho que é porque ele tava com muito sono também. Então ele simplesmente assim, capotou. Mas como também tava todos os móveis, a gente até colocou na mesma posição do quarto dele, basicamente. Que foi o que ficou legal aqui também, sabe, a posição. Então ele não estranhou nada, assim, foi tranquilo. Mas pode ser que durante a noite ele acorde e tal, né, estranhando alguma coisa. E ok, até porque tá sem ar-condicionado, então tá bem calor. Aqui onde eu tô, na área, tá fresquinho, mas nos quartos fica um pouco mais quente. Eu até dei um banho bem fresquinho assim nele, coloquei uma roupinha bem fresquinha, mas como tá sem ar, sem ventilador e tal, eu acho que pode ser que ele estranhe durante a noite, ou não também, veremos. Veremos. E aí, pedimos uma pizza aqui agora. Gabriel e eu vamos comer. E a ideia era só comer, ajeitar o nosso quarto, deitar e dormir pra descansar. Mas eu tô me coçando pra começar a arrumar as coisas, gente. Eu tô doida pra arrumar minhas roupas no closet. Tô empolgada, mas eu não sei se eu vou ter ânimo também pra fazer isso. Veremos. Agora é isso, vamos jantar a pizza. E o Antônio está aqui todo xerelepe. Olha essa barriga, tá uma bolinha. Bom dia. Bom dia, rapazinho. Bom dia, vlog. Bola onde? Você queria a bola, né, pra você brincar aí. Gente, então, resumo de como foi a noite aqui, né? Foi super tranquilo. O Bielzinho foi dormir, era umas 8, eu acho. 7 e tanto, alguma coisa assim. Quando foi umas 9 e pouco, ele acordou. Mas aí, ele não tinha tomado praticamente nada da mamadeira na hora de dormir, sabe? Tinha ficado tudo aqui ainda. Tinha sobrado praticamente tudo. Aí eu só fui lá, como tinha só uma horinha, né, que ele tinha despertado. Eu pensei, sei lá, pode ser até fome também, não sei. Acho que ele estranhou um pouco. Mas aí eu voltei lá, dei a mamadeira, que
ele nem tinha tomado direito. E aí ele tomou mais um pouco e dormiu a noite toda. A gente não acordou de madrugada. Eu fiquei achando que ele ia talvez acordar, estranhar, né? Aí dormiu a noite toda. Acordou agora às 6, 6 e pouquinho, que é a hora que ele costuma acordar. E foi tudo tranquilo. A gente também dormiu tranquilamente, gente. A cama King, que a nossa cama era Queen, né? Agora a gente tá com a cama King. Gente, é maravilhosa. Depois eu mostro mais pra vocês. Mas a gente dormiu assim. Gabriel dormiu todo esparramado. Eu também dormi toda confortável. Muito bom. Ontem eu estreiei também o chuveiro. Gente, que chuveiro maravilhoso. Mas aí eu queria até ter gravado pra vocês, falado alguma coisa antes de dormir, mas a gente tava tão cansado. Eu tava tão cansada que eu simplesmente apaguei. Então deixa eu mostrar aqui pra vocês como que tá o estado da casa hoje, agora, nesse exato momento. E aí depois a gente vai começar a arrumar tudo. Ó, se liguem nas bagunças. Tudo aqui. Eles colocam as coisas mais ou menos por cômodo, né? Então aqui são coisas que estavam lá na sala mesmo. Isso aqui é a bagunça das cortinas ontem, quando foi instalar. Aqui tem algumas coisas no escritório. Ah, eu não tinha mostrado pra vocês a porta, né? Olha só como ficou bonita a porta aqui do escritório. No vídeo de tour ainda não tava pronta. Ela abre aqui. E aqui tem bastante coisa. Ó, minha bolinha de pilates. Aqui tá assim. O quartinho dele aqui, ó. Tá vendo, gente? A disposição das coisas ficou bem parecido lá com como era lá. A gente só trocou a poltrona. A poltrona na amamentação. Agora a gente já colocou lá no quarto do Antônio. Aí eu deixei essa poltrona aqui. Trocador improvisado. Que a gente não achou o trocador dele. No meio das coisas aqui. E aí ficou essa baguncinha aqui. Né? Que a gente vai arrumar hoje, eu acho. Ali a gente deu banho nele ontem. Aqui a baguncinha. O nosso quarto, gente. O quarto tá uma bagunça. A gente só arrumou, assim, a cama, né? Pra gente dormir e tal. Mas estava ótimo. Tava super aconchegante. Mas aqui, ó. O closet tá cheio de caixa também. O banheiro também tá bagunçadinho. Ó as minhas roupas, gente. Tem coisa do Gabriel aqui também no meio. Mas olha só que legal. Fica tudo num arara, assim. Não vejo a hora de tirar isso aqui tudo e começar a organizar. E é isso. Esse vlog vai ficando por aqui. Agora a gente vai começar as arrumações. E eu vou gravando tudo pra vocês. Um beijo. Fiquem com Deus. E até a próxima. Tchau. Tchau.